Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Alcione do canal Mãe Mulher Empreendedora. No vídeo de hoje eu vou dar sequência em vários vídeos. Todo dia vai ter um vídeo novo de lembrancinhas para o Dia dos Namorados, né? Faça e venda bastante. Começamos hoje com a lembrancinha porta-joias. Esse porta-joia, gente, a forminha é da BWB, número 1094. E a casquinha pesa aproximadamente 85 gramas, que é o que está aqui descrito na forminha. Essa embalagem aqui, gente, é aquela que tem silicone, tá bom? E eu paguei R$6,90 nela. Comprei aqui na Suassuna Doces. Vou estar utilizando chocolate fracionado, né? O que eu sempre uso e eu gosto muito e recomendo é o da Cical Mais. Sempre tem que olhar aqui, ó. Cical Mais. Que é a cobertura blend. Blend nada mais é que chocolate amargo com chocolate ao leite, a mistura dos dois. E eu sempre falo, né, que esse Cical Mais, cobertura blend, ele tem licor de cacau na sua composição. Por isso que ele fica bem mais saboroso, bem mais gostoso. Então eu vou mostrar pra vocês, passo a passo. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Não esquece de se inscrever, ativar o sininho. Comenta aqui embaixo o que você achou, se você fez, se você vai fazer. Tá bom? E compartilhar com os amigos também esse vídeo, né? Para o nosso canal crescer e poder ajudar mais pessoas aí a venderem seus docinhos, inovarem com receitas novas, tá bom? Então, aqui eu já derreti meu chocolate fracionado de 30 em 30 segundos no micro-ondas, na tigela própria para micro-ondas. Essa aqui é de policarbonato da Tupperware, mas pode ser também naqueles derretedeiras, tá? Da BWB, é muito bom. Sempre você derreter o chocolate em recipiente próprio, tá bom? Ó, como que ele fica bem derretido, né? Ó, bem consistentezinho. Aqui a gente vai tirar a nossa primeira parte, vai tirar o silicone. Ó, que gracinha. Esse é o porta-joia, gente, pequeno, não é muito grande, tá bom? Mais simples, mais delicado, ó. E aí você vai conseguir vender por um preço bem bacana. No final do vídeo eu vou dá os preços, tá bom? Todas as formas que tem silicone tem uma marcação. Aí você vai colocar chocolate até essa marcação. A tampinha, gente, também tem a marcação. É até em cima, mais ou menos. Sempre tenta fazer na marcação certinho, ó. Que nem aqui eu coloquei. Você dá uma batidinha assim, ó, pra sair todas as bolinhas de ar que tem na forma. Aí agora a gente vai colocar o nosso silicone. Eu coloco sempre os dois juntos já pra ficar certinho. Ó, e aperto. Viro e aperto. Tá bom? Feito isso, do jeito que tá aqui, a gente vai colocar assim na geladeira. Esperar secar, né, o chocolate e ficar pronto pra gente retirar. Enquanto isso, a gente vai pôr na geladeira. Eu vou fazer os bombonzinhos. Vou utilizar essa outra forminha da BWB 9835 de mini corações lapidados, tá bom? A gente vai colocar aqui dentro do porta-joias. Pra você colocar nas forminhas, você pode colocar com um saco de confeiteiro ou com uma colher mesmo. Aí você só preenche. Porta-joias ali também, gente, a gente pode colocar aquelas trufinhas, tá bom? De 25 gramas. Eu já tenho umas prontas ali que eu fiz pra venda. Depois no final eu mostro tudo pra vocês. Esse porta-joia eu vou tingir ele com pó dourado, tá? Com um pincel. Então você vai precisar de pó dourado e um pincel. Você pode fazer porta-joia também branco, tingir da cor que você quiser. Mas aqui, meus clientes gostam mais de chocolate, né? Ao leite, chocolate pretinho mesmo. Então, por isso que eu já tô fazendo assim, pra tirar foto e divulgar. Se vocês tiverem alguma dúvida, gente, que não tiver explicado no vídeo, vocês deixam aqui nos comentários, tá bom? Sempre quando vocês forem fazer bombom, qualquer outro tipo de doce, trufa, sempre dá uma batidinha assim, ó,
pra sair todas as bolinhas de ar. E a gente vai levar pra secar também na geladeira. Voltando aqui, pessoal. Ó, nossas forminhas já estão bem opacas. Vou retirar aqui. Tô usando papel, toalha, gente, pra tingir, tá? Nosso porta-joias. Eu vi que ele é um dos melhores, ou papel manteiga, tá bom? Ó, aqui a gente vai tirar. Tira sempre as rebarbinhas, né? Pra ficar bem bonito. Tô usando luva, porque o chocolate marca. E a gente não quer um chocolate marcado, né? Porque esse vai pro colher. Ó. Você só faz assim e solta. Super fácil. Olha que gracinha, gente. Todo desenhadinho com dourado vai ficar lindo. Também dá pra você pintar aqui de uma cor e aqui de outra, né? Vai ter essa criatividade aí. É só uma ideia, né? Pra você vender aí no dia dos namorados. Ó, as rebarbinhas a gente sempre tira tudo. Bem certinho, ó. E passa a mãozinha assim, ó. Pra ficar certinho, alinhado, ó. Que gracinha. Aí aqui, gente, tem as coisas de cozinha. Utensílios, né? Confeitaria. E o pincel. E vamos de dourado, que eu acho lindo o dourado com o preto do chocolate. Ó, deixa eu pintar aqui, que aqui ainda tá com um pouquinho de rosa da outra vez que eu usei. Ó, pega um pincel bem macio, tá? E pinta. Olha que lindo! Não precisa pintar dentro, tá, pessoal? Pinta mais por fora, porque é fora que é o charme do nosso porta-joia. Olha que lindo! Aí você sempre coloca um pouquinho assim no papel toalha, pra não usar muito, não gastar muito. E vai pintando. Ó, por fora. Ficou bonito, misturou o rosa com dourado, gente, ficou uma cor linda aqui. Fruta cor. Acabar pintando aqui, né, as laterais. Só que sobrar você pinta dentro. Olha que lindo! Não sei se dá pra vocês verem a luz aí. Vou até pintar mais aqui. Bom do papel toalha embaixo, gente, que ele não deixa, tá vendo? Ficar... É, perder nada do pó dourado. Olha que gracinha. Ó, fechadinho, como que fica? Perfeito. Tá vendo? A gente pintou... E agora tem esse coraçãozinho. Esse coraçãozinho eu vou pintar de cor rosa. Pra dar um contraste, né, no nosso porta-joia. Mas lembrando você que você pode pôr mini trufo que você quiser aqui dentro. Só que eu acho que os coraçãozinhos vai caber certinho. Já pensou dar um de presente de dia dos namorados? Numa embalagem bonitinha. Aí a pessoa abre, tem um monte de coraçãozinho de chocolate, mais aliança. Num saquinho, é claro. Aliança de noivado, casamento. Certeza que a namorada vai amar, né, gente? Ah, tem esse glitter vermelho que eu comprei. Vou estrear ele com vocês. Vamos ver como que ele é. Ah, ele não pega tão quanto o outro. Acho melhor deixar pra próxima a gente estrear ele. Mas eu acho que o pó ficou melhor do que o glitter. Não pegou muito. Ó, bem douradinho. Bem rosinha. Ó, rosinha, que gracinha.
Pode também tingir o chocolate, né? Branco, de vermelho, que eu acho que fica bonito também. E fazer os coraçãozinhos. Bora, gente, minha roupa tá bem pesada. Deixa eu fazer. Peguei aqui. Abri pra vocês. Ó. Acabei, eu acho, com 5 coraçãozinhos. Tá vendo? Olha que gracinha. E encaixou assim. Agora eu vou mostrar pra vocês embalando ele, tá bom? Vou colocar num saquinho mesmo, com uma fita bem bonita, um laço, pra gente finalizar. Pessoal, esse saquinho aqui, ele é 15 por 22, tá bom? Ó. Por um saquinho, você pode colocar numa caixinha também, mas eu acho que como ele é um porta-joia, tem que ser vendido, né? Como um porta-joia mesmo, assim. Ele já é o charme, né? Do porta-joia. Agora eu vou tirar a luva. Poder fazer o lacinho. Aí invista num laço bonito. Esse aqui é aquele lacinho que a gente puxa e vira um lacinho. Tá vendo? E aí você coloca assim. Eu sempre amarro atrás primeiro, dou um aperto, arrumo bonitinho. E cadê a tesoura para finalizar? Ó, agora eu pego a tesoura, né? E eu gosto de usar esse aqui. Essa aqui cortou. Ó, que lindo. Um ótimo presente pro Dia dos Namorados, que vocês acharam. Aí depois eu vou deixar passando as fotinhas, tá? Que eu tirar dessa daqui, vou tirar assim, vou tirar ele aberto. No caso, pra mim divulgar nas minhas redes sociais e vender. Aí agora a gente vai falar dos preços. Para finalizar o vídeo, vou passar os valores desse, o custo, né, desse lindo presente pro Dia dos Namorados, tá bom? Porta-joias. Ele tem 150 gramas, né, 150, 160, mas eu sempre arredondo, né, um pouco para menos, porque se caso passar, o cliente vai ficar feliz, né? No caso, você não pode vender uma coisa, por exemplo, é 170 gramas e o cliente receber 150, tá bom? Então, o custo, gente, desse produto, para mim, eu fiz os cálculos certinho, quantidade de gacete de chocolate. O pó dourado, gente, eu pago R$9,90 no pozinho dourado, só que rende bastante, porque eu uso pra confeitar bolos, eu uso pra tingir chocolate, eu uso pra muita coisa, então rende bastante. Então, o custo desse, do jeito que tá aqui, gente, embalado com essa fitinha, pra mim, custo dele é de R$3,50, um preço bom, né? Então, ele vai só os bombonzinhos maciços dentro mesmo, né? Então, eu contabilizei o valor do chocolate, você faz o valor total que você paga no chocolate, por exemplo, esse chocolate aqui, ó. Eu pago R$30,95 no pacote de 2 quilos. O que, que eu faço? Esse valor, divido por 2.000, que é 2.000 gramas, né? Vezes 150 gramas que eu utilizei, que vai dar 2 e pouquinho. Aí depois você acrescenta o valor do saquinho, o valor do laço. E eu acrescentei de pó colorido, 50 centavos, tá bom? Então, rendeu um custo de R$3,50. Geralmente, sempre o pessoal fala fazer vezes 3 para você ter seu lucro final. Então, se você for fazer vezes 3, vai dar 3, 6, 9, 10,50. Você pode vender até aproximadamente de 12 a 15 reais, tá bom? Eu achei muito lindo, muito fofo. Tenho certeza que muitos namorados vão querer dar de presente e receber de presente também. Eu achei lindo. Eu pagaria sem dó de dar uns 12 reais, com certeza. Então, o que vocês acharam? Comenta aqui embaixo. Cada dia eu vou trazer, né, um videozinho diferente pra vocês, o que, que vocês podem estar vendendo no Dia dos Namorados, tá bom? Então, não deixa de curtir, compartilhar e comentar. Que Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!